Yoichi Abe é um mangaka que tem uma caminhada na indústria desde 2006, quando foi responsável pela arte do mangá Shoujo Kidama Kara, que trabalha junto do Toshiki Hirano e Sumio Uetake. Depois desse pontapé inicial na carreira, ele desenhou em revistas tipo a Beisatsu Shonen Magazine, a Ultra Jump e diversas outras. Ele é conhecido principalmente por um estilo único, consegue misturar o cotidiano de uma forma harmônica, criaturas bizarras e situações grotescas que, junto do seu design amigável, dão uma sensação que muitos descrevem como um desconforto acalentador. E é com a premissa de um autor super interessante em conteúdo que decidimos o entrevistar no quadro WJB Entrevista. Realizamos a entrevista por textos, porém o mesmo permitiu um intérprete para dar voz às suas respostas. E sem mais delongas, vamos para a entrevista. Você pensava em ser mangaka desde criança? E por que escolheu essa carreira? 子供の頃から目指していました。小学校2年生ぐらいの頃からだと思います。その時期に親に買ってもらったコミックボンボンという漫画雑誌で初めて漫画に触れ、こんなにも面白くてワクワクするような漫画を自分も描いてみたいと思ったのがきっかけです。Como artista, quem ou o que você utiliza como inspiração? 映画やゲームなどから得ることもありますし、現実で見た景色や言葉、夢からも得ることもあります。Em Daidai wa Hantomen Indo Mitsuru, vimos que você consegue criar uma harmonia entre o bizarro e o fofo. Você sempre teve afinidade por obras de terror? もともとホラーや不思議なお話はとても好きでしたが、書き慣れていたわけではなく、むしろ本格的なホラーは自分には書けないと思っていました。ですが、ダイダイは半透明に二度寝するのような可愛いとホラーが共存しているようなお話とは相性が良かったのだと思います。Ainda sobre esse mangá, vemos que essa página é certamente impactante e representa muito bem a obra, tendo certo sucesso nas redes sociais. Quais comentários você tem sobre ela e sobre a sua repercussão? ダイダイは半透明に二度寝するの第1話と最終話は、僕が実際見た夢にインスピレーションを受け書いています。その夢の中で僕は首だけになった友人とこのページのシーンと同じ体験をしました。グロテスクだけどとてもリリカルで美しく感じた光景でしたし、この作品の核の部分を端的に表しているとも思ったので、印象に残るような形で演出しました。なので、このシーンをよくこの漫画を表せていると言っていただけ嬉しいです。O surreal nas suas obras é um dos seus maiores destaques como autor. Como que você pensa nesses elementos e como que eles moldam o seu criativo? 現実にある出来事や現象に対して自分の中の感覚や感情がうまく噛み合わず、ズレを感じることがあると思うのですが、その際、現実のものを少し非現実のものに変えるだけで、自分の中の感覚とうまく噛み合う感じになったりします。現実の様相とは違っていても、その人自身の感覚的には本物になると思うんです。僕にとっておまわりさんの様相には違和感があるのですが、眼帯をさせることによりしっくりときたり、鬱屈した少年にとっての空は巨大なクモの巣が張られている様相の方がしっくりきたりといったように、そういったことを意識して非現実的なシーンを描いています。Em Shoujo Kidama Kora, você trabalhou ao lado de Toshiki Hirano e Sumio Uetake, porém sua função era como desenhista. Como funciona esse processo do ponto de vista de alguém que trabalha em cima de manuscritos? 平野俊樹さんと上竹澄夫さんの書かれる原作がとても想像力を刺激されるもので、そこから受けたものをさらに膨らませて作画していました。それを平野さんと上竹さんがとても喜んでくださり、恐縮なことに途中からもっと僕の想像力を盛り込みやすいような脚本に作り変えてくださったりもしました。もともと一視聴者として作品を拝見していたお二方の書かれた原作を作画できるだけでも光栄なのに、こんなにも贅沢に恵まれた環境で漫画を描かせてもらえていたのがいかに幸せだったのだろうと今思い返しても思います。可愛いと怖いの融合や異物が日常に溶け込んでいることが魅力的であると気づかせてくれたのがこの作品です。少女奇談マコラは漫画家としての今の僕を形成してくれたとても大事な存在だと思っています。Em Vanilla Spider, você utilizou uma abordagem com mais ação, mas que ainda mantinha o seu estilo surreal. Qual é a sua opinião sobre esse trabalho? オリジナル作品での初連載だったので、そこでの困難はいろいろあったのですが、いびつなスタイルで王道少年漫画を描くこと自体はただただ楽しく描けていたように思います。Você pretende escrever uma história longa algum dia? Ou ainda prefere seguir o formato mais curto? どちらも違った魅力があり、どちらも好きなのですが、客観的に見て向いているのは短編漫画の方かもしれません。特に連作短編という形式は好みです。ただ、最終回を迎えた時の高揚感や余韻は長編漫画が別格だとも思っているので、やはり単純にどっちが好みか決めきるのは難しいですね。Como foi trabalhar na Ultra Jump e na Beisatsu Shonen Magazine, tendo em vista que ambos foram berços de mangás de peso? ウルトラジャンプは憧れの雑誌の一つでもあったので、自分の作品が掲載され単行本まで出させていただけるなんて夢のようでした。
別冊少年マガジンはもう僕が言うまでもなくすごい雑誌ですので、そんな雑誌に創刊号から連載させていただけてたのはすごく光栄なことでした。Existe algum tipo específico de obra que você almeja desenhar futuramente? 笑顔についての漫画はいつか描いてみたいなと思っています。僕は幼い頃から笑顔を作るのがとても苦手で、いろいろと失敗もしてきました。プロになる前ですが、笑顔の絵を描くのがとても苦手な時期もありました。それらを供養するような形で描いてみたいです。Pra você, qual o seu melhor mangá? 大々は半透明に二度寝するです。Qual que é o seu maior desejo de carreira como mangaka? 僕の今の作風のまま、何かの間違いでなぜか大ヒットしてしまうことです。E por fim, o que podemos esperar de seus futuros trabalhos? ここ最近、漫画を描くことについていろいろと考えすぎてしまうことが多く、それで手が止まってしまうことも多々ありました。それでも僕の漫画を読んでくださる方や気にかけてくださる方がいるのは本当にありがたく嬉しいです。今はもっといろいろと漫画を描いて読んでくださった方に楽しんでいただきたいという思いです。Yuichi Sensei também deixa um recado para os fãs brasileiros e um desenho do nosso mascote do canal. Confira. ブラジルのファンの皆様、僕の漫画を知ってくださり、読んでくださり、好いてくださり、ありがとうございます。これからも気にかけていただけると嬉しいですし、僕も皆様に気にかけていただけるような作品作りをこれからもしていきたく思います。それではまた。Então o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por quem assistiu até agora. Deixe nos comentários seu feedback sobre essa entrevista. Muito obrigado ao Miguelas, ao KML, ao Benny por todo esse trabalho que teve em volta do vídeo. Foi bem trabalhoso, durou bastante tempo, mas ele saiu. E espere mais entrevistas aqui no canal do WJB. Até a próxima. Tchau.